emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Categoria Fanfarra Sênior, Município Camaçari, fundada em 1º de agosto de 1995. Presidente Francisco Alves. Regentes Henrique Mercedes e Romulo Dias. Instrutor de linha de frente Marcos Montenegro. Coreógrafo, trabalho coletivo Mó, Marcos Montenegro e Flávia. Balizas, Kelly e Alê França. Dirigentes, equipe FUNESC. Repertório variado. Histórico, a FUNESC é pentacampeã baiana e campeã nacional. Mensagem, as dificuldades preparam pessoas comuns para destinos extraordinários. E com vocês, FUNESC é julgamento! Thank you.